Só olha, pessoal, seu lugar, cara. Aqui é uma vila abandonada. Lá tem uma casa. Acho que nem dá pra entrar lá mais. Vou fazer um spirit box aqui, ó. Porque aqui existia uma entidade que fez essas pessoas saírem dessas casas. Aqui tinha várias casas. Eu fiquei de vir aqui, eu demorei muito pra vir. Vamos ver lá pra trás como que tá. Ó, mas tem caixa da água, tá vendo? Que era de casas. Bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo. Estou aqui na vila abandonada, que está praticamente agora em ruínas, tá? Tem pouca coisa aqui que dê para explorar. Mas eu vim aqui hoje para fazer um spirit box. Eu já deduzia que o lugar ia estar bem deprivado, já bem destruído, né? Porque eram casas de madeiras que tinham aqui. É, bem aonde eu tô também tinha casa, tá vendo? Ali a caixa d'água das casas, ó. Lá tem uma também. Lá para trás não tem mais nada. Até tem o resto de construção para lá, não sei se vai dar para ver. Mas o que que eu vou fazer aqui hoje, pessoal? Eu vim aqui justamente para fazer o Spirit Box. Aqui existe, né, uma entidade maligna que fez todas essas pessoas que moravam aqui sair de suas casas. E o tempo as consumiu por falta de manutenção, né? É, começa a entrar água, quebra uma telha, alguma coisa assim, e as casas começam a ser destruídas pelo próprio tempo, pela própria natureza, tá? E pessoal, eu vim aqui hoje, cara. Eu quero descobrir agora o que está por trás dessa entidade aqui, cara. Tá? Se ela ainda está aqui, tá bom? Eu vou puxar o K2 ali daqui a pouco. Cara, vamos ver se tem casa lá para trás. O lugar era legal aqui. Não, ali já tem um banhado. Não. Não tem mais nada. Ali tem vizinhos já, mano. Eu quero mostrar. É, não tem nada. Somente essa casa ali, pessoal. Duas casas restaram aqui só nessa vila abandonada. Eu vou estar entrando ali, um pé de abacate aqui. Eu vou estar entrando nessa casa, vamos ver o que restou dela agora. Só olha, cara. Com licença. Peço permissão para entrar no local. Ali era o banheiro. Caramba, cara. Sinistro, que energia forte que eu sinto aqui. É, não tem muito o que mostrar aqui. Já vou partir direto aí pro Spirit Box, tá, pessoal? Sem enrolação, tá bom? Vou ter que passar um repelente aqui, cara. Aqui tá com muito pernilongo. Eu ia puxar o K2 aqui, mas tá na bolsa. Esqueci de botar no bolso aí. Nem vou puxar, eu vou direto pro Spirit Box, tá, pessoal? Iniciando o Spirit Box. Oi.
Quem eu falo? É a entidade maligna que assombra esse local? Sim. Eu fiquei de vir aqui há um tempo atrás e fiquei me enrolando para vir e acabei não vindo. Esse local foi extremamente destruído. Eu só vi ele por vídeos. Foi o Chamos que me passou essa casa aqui. E era uma vila aqui, né? Existia várias casas, né? E cara, incrível o que aconteceu aqui. A natureza devastou esse lugar, pessoal. Devastou mesmo. Opa. Eu sei. Me diz uma coisa. Por que você afastou todas essas pessoas que moravam aqui? Por que você fez isso? Por que você expulsou todos os moradores desse local? Por quê? Você se apossou aqui dessas terras? Você quis esse lugar somente para você, era isso? Foi isso que eu fiz. Foi isso que eu fiz. Você quis isso aqui somente para você? Você é o verdadeiro demônio? É com o demônio que eu falo? Sim. Exatamente. Com o próprio. E aonde que estão essas pessoas? E aonde que estão essas pessoas que você afastou daqui? Aonde estão? Algumas mortas e algumas vivas que eu expulsei. Caramba, cara. Você pretende ser ajudado? Esse é o meu trabalho, né? Eu preciso te oferecer ajuda. Eu posso talvez te encaminhar, mesmo todo o mal que você fez para essas pessoas aqui, eu posso pegar e te encaminhar para a luz. Você aceita sair desse local aqui extremamente assombrado? Jamais. Não quero. Expulsei eles para ficar aqui. Isso é meu agora. Só meu. Mais ninguém. Vai embora. Agora. Não gosto de você. Ele. Ó, chamou até meu nome. Você não gosta de mim? Por que você não gosta de mim? Você caça a gente. Sou caçador de fantasma, mas eu ajudo. Eu procuro sempre ajudar eles. Eu não faço mal para eles. Por que você não gosta de mim? Só porque eu sou um caçador de fantasma? Um caçador de lendas? Eu só quero que você saia. Estou incomodado com você aqui. Tu acha que eu corro algum risco aqui? Eu corro algum risco aqui? Muitos riscos. O tempo todo. Caramba, cara, não acredito nisso. Você não pretende a minha ajuda. Você fez o mal para todo mundo que morava aqui. Expulsou as famílias das suas próprias casas.
Cara, pra que isso, Satanás? Pra que isso? Enfim, se você não quer minha ajuda, eu vou ter que encerrar esse Spirit Box, tá bom? Vou ter que encerrar esse Spirit Box. Pessoal, eu vou estar encerrando aqui esse Spirit Box, tá? E é isso aí, cara. Eu já falo com vocês aí, vou puxar o K2 aqui um pouco. Eu quero ver a energia desse local aqui antes de eu ir embora, cara. Desliguei aqui. Pessoal, acabei encerrando ali o Spirit Box, tá? Desculpa. Eu estou com gripe. Acabei pegando aí o meu K2 também, tava na bolsa. Não quis pegar antes. Antes de ir embora, eu vou tá dando uma passada aí de K2 aqui. Pra ver. Eu sinto muita energia aqui. Consegui um bom contato com a entidade maligna aqui, o próprio demônio, né? Que assombra esse local. E vamos ver aí. Se tem energia. Opa, deixa eu trocar ali, mano. Não gosto de usar essa. Será que o próprio demônio que eu estava falando aqui? Olha. Só olha, pessoal. Só olha. Chega mais perto do meu equipamento. Foi com você que eu falei no Spirit Box. Foi com você. Ó. Corro um risco aqui então. Deixa eu vir no mais escuro aqui. Você disse que eu corro um risco aqui? Só para provar para vocês a presença que tem aqui, tá, pessoal? Ó, o vermelho, ó. Tem muita energia no local aqui, pessoal. Muita energia mesmo. Vou estar deixando esse local aqui porque a entidade maligna que vive aqui não quer a minha presença aqui, né? Deixou bem claro ali no Spirit Box. Então é isso aí, pessoal. Se você ficou aí até o final do vídeo, não se esquece aí de se inscrever no canal. Estou sozinho hoje. Eu ainda não sei se vou voltar à noite aqui, porque, cara, não sei se vale a pena, pessoal, vindo aqui. Pode ser que tenha manifestação aqui, né? Eu vou deixar uma votação aí para vocês aí, tá? Se você quer que eu volte à noite aí, deixa aí embaixo nos comentários aí, tá bom? Eu acho que o local aqui não tem muito que mostrar à noite, né? Eu não consigo andar aqui, tá tudo podre, ó. Entendeu? Eu acho que esse vídeo vai acabar ficando aí só no Spirit Box. Mas vote aí, pessoal. Faz aí, deixa nos comentários aí pra ver. Se tiver bastante gente, bastante comentário mesmo, mais do que o normal, eu convido o Alex pra vir aqui, tá bom? Forte abraço, pessoal, e até o próximo vídeo.